E um homem foi morto agora há pouco em Rio Preto. O crime foi no Jardim João Paulo II, que fica na zona norte de Rio Preto. A Larissa Cruz acompanha esse caso e, ao vivo, ela traz todos os detalhes para a gente. Oi, Larissa, boa noite. A polícia já sabe qual teria sido a motivação desse crime? Oi, Rodolfo, boa noite para você, boa noite para quem nos acompanha. Olha, esse homem foi morto com um tiro no rosto. Então, pela dinâmica ali do que aconteceu e do local ali do crime, a polícia acredita se tratar de um acerto de contas, ou seja, realmente uma execução. Nós estivemos lá no local e a polícia foi acionada, esse homem morreu ali na hora, né? Esse crime aconteceu por volta das 5h30 da tarde, como você disse, no bairro João Paulo II, na zona norte aqui de São José do Rio Preto. A polícia esteve no local, esse homem infelizmente morreu ali na hora. A vítima se trata de um homem de 23 anos, ele já tem passagens pela polícia, já era conhecido pela polícia, por isso também reforça aí talvez esse acerto de contas, né? Alguém que teria alguma coisa contra esse homem. Nós estivemos no local, a polícia continua lá fazendo o trabalho, por isso essas são informações preliminares. A polícia segue por lá, a perícia também está fazendo o trabalho por lá. Por isso, essas são as informações que a gente tem. Rodolfo, nós estamos aqui em frente ao plantão policial para aguardar as novas atualizações. Outra informação é que a pessoa aí, né, esse assassinato, quem cometeu, acabou fugindo do local, as pessoas ali em volta, os moradores não identificaram, não viram, né? Não teve testemunhas, então ele acabou fugindo do local, a polícia não identificou e também não localizou esse homem. Então esse caso segue em investigação e a procura aí de quem cometeu esse homicídio, Rodolfo. Ok, Larissa, obrigada aí pelas suas informações, tá? A polícia agora vai investigar, as testemunhas vão ser ouvidas para tentar encontrar, então, o suspeito de ter cometido esse homicídio agora à tarde em Rio Preto. Valeu, obrigado aí pelas suas informações. Ótima noite.